atrás. Vou te dar minha pulse aqui no banco de trás. Oh no, oh shi, não me pede mais. Vou dar minha pulse aqui, não conta pros meus pais. Oh no, oh shi, no banco de trás. Vou dar minha... Tá geral rendido, levanta a mão pro alto, que esse beat é de bandido. Tá geral rendido, tá geral rendido, levanta a mão pro alto, que esse beat é de bandido. Uou, uou, uou. Coisa, parceiro, eu te amo. Entendo que você já me viu chorando. Sabe o que eu tô passando e sabe do que eu passei. Então vai ser uma honra mostrar pra você que eu me superei. Ah, muito bom é que você se superou. É isso mesmo, desde o momento o Clark respeitou você. Eu sei, te ajudei que tava mal. E o máximo respeito é hoje te dar um pau. Demorou, vamos ver se você vai fazer alguma coisa ou se vai ficar me olhando parado igual trouxa. Você me viu chorando, aí vai acontecer. Hoje os papéis se trocaram e eu faço chorar você. É, então você vai me fazer chorar. E sendo meu parceiro, depois você vai me ajudar. Um dia quem chora, você também vai poder chorar. Vai chegar a minha vez, porque o mundo vai girar. Tá girando faz tempo, você tá se atrasando. O mundo tá girando, não, seu mundo tá parando. Enquanto o seu só caminha, meu mundo tá capotando. E chorar primeiro! Mas sua mãe te respeita e admira seu corre. Ela viu que você não tava só de porre. Lembra uma coisa, ela tá vendo o seu corre. A mãe do que mata chora mais do que a do que morre. Por ordem de Ivo, muito barulho pra quem gostou das rimas do Prado! Diferentemente, Caldeirão, barulhos, barulhos pra rimas do Kroos! Levanta só uma mão e segura pra quem gostou das rimas do Bandido! Levanta a mão quem gostou das rimas do Prado! Quando eu contar, pode abaixar, aê! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. É isso, 32, certo? Levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do Kroy. Vou contar, 32 mãos, Prado. Levanta a mão, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e uma, vinte e duas, vinte e três, vinte e quatro, vinte e cinco, vinte e seis, vinte e sete, vinte e oito, vinte e nove, trinta, trinta, é isso. Kroy, 1-0 e tudo que vai! E se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita Ripe! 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 Eu amo essa cultura de improvisação! Barulhos é o Caldeirão! Barulhos é o Caldeirão! Uou! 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 Tem caralho! Dois caralhos! Dois caralho! Uou! Uou! Ai, Gordão, te amo! Não me aclamo! De rua, muito obrigado por salvar minha vida, mas me desculpa por tirar a sua. E se eu morrer hoje, minha mãe vai ver que não foi mais vendendo maconha. Ela vai ver que outro me matou. Chora de tristeza, mas não chora de vergonha. Uou, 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 uou.
mãe do que mata chora mais do que a que morre. Demorou, parceiro, me mantinha em cativeiro. Mas antes de eu tentar matar os meus oponentes, garanto que eu tinha tentado me matar primeiro. Como é que vai ficar? Minha mãe me chorou de feliz pelo que eu fiz. Mas pergunta se antes de fazer ela chorar, eu não tive que me matar e matar um milhão de MCs. Um milhão de MCs, matando um milhão de sonhos. Mas é pra não matar nem o seu. Eu te compreendo enquanto eu componho. E realmente eu vivi na favela, entre vielas, a terra de cascalho. O pânico da sul também era o da norte, e no momento era morte pra caralho. O pânico da sul e o da norte ainda é o pânico de São Paulo. Então cê tem que pegar a visão e não discernir, porque nós nunca que vai tá atrasado. Tá ligado? Eu tô pra matar mesmo, e o bagulho é louco, é pra me salvar. Mas não me julgue, eu não criei a guerra, eu não montei um fuzil, eu só aprendi a atirar. Tira, a gente desvia. Por isso, meu mano, eu vou dizendo que no meu corre eu sou periferia. Realmente, mano, eu tirei a corda da sua mão, agora você não é mais um suicida. A cara de São Paulo, o pânico de Mogi. Agora você vai ver quem é o pânico dessa cara da mídia. Não, você é todo mundo em pânico, que é terror, mas não passa de um comédia. E é por isso que eu vou bater em você, cê tá ligado que eu vou manter na minha estratégia. Mas tá na guerra, é uma guerra fria. Eu dou a bala, nela cê desvia. É diferente, eu ainda tenho tá no pente, um dia acaba sua bateria. Se acabar eu volto, porque isso é comum. Na verdade, mano, eu mato dois, mato um. Não ligo, mato é falando que é 30 pra um. Mano, você tem o seu pente, eu sou o pânico, todo mundo em pânico, pode crer. Agora eu sou abrindo no todo mundo em pânico, mas o menino branco vai morrer aqui na TV. Não, eu não vou deixar gritar, porque eu tenho um bolão pra te responder. Cê não vai chamar o 30 pra 1? Cê não viu o teto e o Will na caminhada? Claro, não vai ser 30 pra 1. Tem você e o seu ego, eu dividi, foi 15 pra cada. Família, de verdade, vocês ouviram as rimas, certo? Antes de mais nada, vocês já pediram o terceiro, mas o que os moleques tá fazendo aqui, mano? Muito barulho pra esses moleques aqui, mano. Aê, Prado começa, certo? Você começa? Croy começa, e quem quer terceiro grita sangue! Sangue! Amigos no beat, o monstro! Ai, caralho! Pelo amor de Deus! Eu vou puxar o grito! Eu vou puxar esse! No segundo final vocês puxam! Eu vou ser! Só porque é drill, hein? Ó, se liga! Final do ano é Mongaguá! Eu lanço corte fio a fio! Vem, Matica no drill! Matica no drill! Do butico do Brasil! Matica no Rio! Matica no Rio! Ei, todo mundo em pânico, botei pânico em todo mundo, inclusive no roteirista. Separei a garganta e depois a mão do protagonista. Aí ele entendeu que eu vim da favela e eu que era meu roteirista. Hoje pode falar todo mundo em pânico, porque o roteiro é dos antagonistas. Demorou, tá todo mundo em pânico, porque eu não sou mané. E com certeza o destino é pra frente, eu tenho na minha mente, eu não volto de ré. O filme é todo mundo em pânico, sabe qual é o que é? Eu escutei matar ele no drill, aí eu fiz o pânico, entendeu quem ele é. Realmente, né, meu mano, só que agora eu causo um enxame. Até porque sou engatilho bang e agora você deu um pane. Você fez um pane que entendeu o que é, por isso agora é assim. Ele entende o que é, depois me viu e viu que não é nada demais pra mim. Nada demais pro seu, ou muito demais pra tu. Cê perdeu pra mim porque eu tô louco, movendo a norte a sul. Eu sou tudo isso, tudo e mais um pouco, eu não sou um concorrente. Eu tô na burguesia e na favela, pode chamar duelo da corrente. É o duelo da corrente, por isso agora eu rimo até o osso. Realmente era o das algemas, graças a Deus hoje tá no pescoço. Tá entendendo, parceiro? Rimo agora, por isso eu faço safi. Por isso, meu mano, eu te mato agora, eu te mato no fim.
Demorou, pai, não fica nervoso, você ainda tem mais 3 voltas. Vamos lá, vamos respirar, que isso aqui é um bate e volta. Nem qualquer amigo que te daria essa chance pra ver sua história, pra respirar e deixar você falar, então vê com quem você cola. Demorou, meu irmão, por isso agora você deu uma sorte. Até porque teve o erro da minha vida, só que cê me deu o acerto da morte. Só que meu mano, agora que deu uma chance eu vou te falar. Até porque de chance tem uma outra e eu nunca vou mais desperdiçar. Não, eu só dei uma arma e falei, Croy, pode atirar, mas tô de capacete e tô de colete. Você pensando que a vida é GTA. Ah! Você entendeu? E no final da história, na tela, cê sabe que apareceu. Se fudeu. Melhores batalhas que eu já vi aqui no Caldeirão. Então, faz barulho pra esses caras aí, por favor. Tá fraco, caralho. Faz barulho pros caras, por favor.